Sawadee krap. Sawadee krap. Tudo bem com vocês, pessoal do Fundamental 1? Oi, gente. Tô aqui com a Miss Julie mais uma vez. Obrigado, Miss Julie, por estar aqui com a gente pra gente falar sobre a missão Tailândia. Esse é um cumprimento tradicional para os homens, o que eu fiz, que é Sawadee krap, quer dizer bom dia. E Julie, como que você fala? Sawadee krap. É parecido, mas não é. Krap, krap. Exatamente, quer dizer bom dia em tailandês, de uma forma respeitosa. Isso. Hoje, então, vai ser um pouquinho diferente, porque como nós estávamos lá nessa mesma missão, na Tailândia, a gente vai fazer uma entrevista os dois juntos e eu vou contar um pouquinho mais da história. Então, Miss Julie, já que você que vai fazer mais a entrevista hoje, você pode começar orando pra gente? Sim, vamos orar. Senhor Deus, que habita nas alturas dos céus, muito obrigado, Pai, por esse dia. Obrigado por mais uma capela que a gente vai aprender sobre um novo país, sobre a Tailândia. Amém. É isso que nós te agradecemos, Senhor, e te pedimos a sua bênção em nome de Jesus. Amém. Amém. Bom, gente, a Tailândia é um país que 95% da população é budista. É a religião deles. É uma religião muito diferente da nossa. E é um país muito legal. É um país com pessoas maravilhosas, muito simpáticas. E eu quero saber agora sobre você, Amore. O que, que você viu diferente lá? Como que foi a missão para você? Quanto tempo você ficou na missão Tailândia? Ótima essa pergunta, Miss Julie, porque nas outras capelas que a de Miss Julie fez, ela contou que ela ficou um ano em Galápagos e 8 meses nas Ilhas Marshall. Essa missão a gente chama de... Essas missões são de longa duração. Algumas pessoas ficam até 5, 10 anos. E outras ficam a vida inteira em países diferentes. Missão de longa duração. Isso, essa é de longa. Mas existem missões de curta duração. E essa foi na Tailândia o que a gente fez, junto com aquele grupo. Às vezes você passa as férias lá, 10 dias, 15 dias. Exatamente. E no nosso caso foi 20 e poucos dias, contando com a viagem e tudo mais. E foi muito especial. A gente aprende que como cristãos, como representantes de Cristo, que é isso que significa ser cristão, a gente deve ser missionário sempre, onde quer que a gente esteja. Mas de vez em quando a gente pega umas férias também para aprender sobre a cultura de outros lugares e, se possível, também abençoar as pessoas com aquilo que a gente é. E é bem legal também. E o que você mais gostou de fazer lá? Ah, o que eu mais gostei? Essa é fácil, né? Eu gosto muito de esportes. Então, o que eu mais gostei, a gente ficava num colégio, vamos começar do começo, né? Lá a gente ficava num colégio muito legal, um colégio adventista, que recebeu a gente, com toda a hospedagem. Então a gente ficava lá e ali dentro tinha uma quadra de basquete e de futebol. Eu adorava jogar basquete e futebol com as crianças de lá. Era uma das minhas partes favoritas. O que mais que a gente fez lá? A gente limpou um terreno também, porque a mão de obra lá era muito cara. Então não tinham trabalhadores para limpar aquele terreno, era muito caro. Então eles pediram pra gente limpar esse terreno, então a gente ajudou esse colégio também. Outra coisa que a gente fazia, que era muito legal, era fazer capelas, assim como essa que vocês estão tendo, mas ao vivo, nos colégios que a gente foi. Eram colégios cristãos, que a maioria dos alunos eram budistas. Então a gente tinha esse intercâmbio cultural. Sim. Eles aprendiam um pouquinho mais da maneira que a gente enxerga o mundo e a gente via um pouquinho da maneira que eles enxergam também. Esse foi o que eu mais gostei. E qual foi a sua experiência pessoal mais diferente? Mais diferente? Ah, com certeza foi a alimentação deles. É. Então a alimentação em geral é muito apimentada, a comida tailandesa. E especialmente eles comem alguns insetos que a gente não está acostumado a comer aqui no Brasil. Que a gente não come. Fala alguns, por exemplo, sei lá. É, eles comem escorpião. Aranha. Aranha, a gente besouro. Viu lá, besouro. Tudo assim, na nossa frente, pra gente ver em Bangkok, que é a capital. E essa é outra curiosidade legal, né? Uhum. A gente tentou ler o nome inteiro da cidade, mas Bangkok em tailandês... Muito grande, gente. É quase um minuto falando o nome da cidade. Telinha. Bota o nome da telinha pra gente. Boa. Então a gente vai ver que a cidade de Bangkok, na maneira que eles falam em tailandês, é a cidade com o número... Dos Anjos. Dos Anjos. É a mais extensa de todo... É a capital mais extensa do mundo. E uma outra curiosidade... Com o nome mais extenso. Com o nome mais extenso do mundo, é, nesse sentido. E outra curiosidade bem legal é que lá eu comi um desses insetos. Aquilo único que eu comi mesmo, que eu como... foi gafanhoto. Como, né? É demais. Gente, eu comi. Delícia! O grupo inteiro comeu e tem gosto de fandangos. É, ela achou com gosto de fandangos. É salgadinho mesmo, assim, é diferente. Mas vale a pena a experiência. Bom, e agora eu queria saber o que você mais gostou da Tailândia. Ah, o que eu mais gostei da Tailândia foi o respeito que eles têm com os mais velhos.
Então isso ficou muito nítido para mim. Quando uma pessoa mais nova se aproxima de alguém mais velho, ele se aproxima mais curvado, com muita reverência e tem ainda esse cumprimento que é o tradicional, que a gente começou aqui. É o cumprimento tradicional da Tailândia. Então quer dizer só um respeito para a pessoa que é mais velha, que pode acrescentar muito para a sua vida. Então quando passa alguém, geralmente eles colocam as mãos assim, juntas, e abaixam a cabeça assim. Então não é que eles estão adorando a pessoa, nada disso, mas é uma forma de respeito. Então eles se curvam à frente dessa pessoa. Isso me chamou bastante atenção, eu gostei bastante. Tem uma outra coisa curiosa, que é que lá eles avisaram a gente que não pode dar um pedala robinho, sabe? Um peteleco assim na cabeça de ninguém, se lembra disso? Carinho. É, nem carinho também. Você não pode mexer com a cabeça de ninguém assim, é encostar na mão. É muita falta de respeito. Falta de respeito. Isso me chamou a atenção também, porque a cabeça, no Oriente em geral, tem essa denotação de algo mais reverente, que é a nossa ligação direto com o divino. Mas eu esqueci, sabia, gente? Porque a gente tava lá brincando com as crianças, aí veio uma criança, daí eu fui fazer carinho assim na cabeça da menininha, dela ficou assim, ela achou um pouquinho. Não tá acostumada, estranho, né? Mas ela viu que era carinho, né? Então ela entendeu, não é daqui, mas eu deveria ter me ligado mais. Exatamente. E agora eu queria saber a última coisa, a sua experiência mais bonita, mais marcante que você teve lá com o povo tailandês. Ah, essa eu gosto bastante de falar, porque eu conheci uma garotinha, ela tinha 10 anos na época, ela gostava de ser chamada Bella, e esse era o apelido dela. E foi muito legal porque a gente se conheceu justamente jogando basquete, jogando futebol. Ela estudava naquele colégio onde a gente ficou hospedado nos dias da missão. A gente ia para outras cidades, para outros bairros, mas ela estudava naquele colégio que a gente ficava hospedado. De Bangkok. Então a gente tinha mais tempo com ela do que qualquer outra criança. Eu tive mais tempo com ela do que qualquer outra criança. E eu percebi que a gente se aproximou bastante, a gente ficou amigo, conversava. Só que eu percebi que ela era uma pessoa muito triste, ela estava uma criança triste. E às vezes ela chegava e queria ficar perto de mim. E quando eu percebi isso, eu perguntei para ela, me conta mais sobre você. Eu perguntava coisas da Tailândia, coisas que ela gostava de comer. Ela perguntava sobre o Brasil e ela me contou por que ela estava tão triste. Ela falou assim, olha, meu pai saiu há muito tempo de casa e eu não sei onde ele está. E eu entendi o que estava acontecendo. Os pais dela estavam longe um do outro. Isso deixava ela muito triste. Então, eu entendi nessa missão por que essa história que mais me impressionou. Que Deus, ele se revela através da vida das pessoas também. Principalmente através da palavra dele, do texto bíblico, mas também através da vida das pessoas. É por isso que eu entendo que como missionário, a gente está lá para amar as pessoas. E eu comecei a conversar com ela e a gente se gostou tanto que a gente continua conversando, a gente é amigo. E é principalmente a Bella, ela foi abençoada. Ela estava vivendo um momento muito triste da vida, mas por conta da experiência com os missionários, ela teve um momento de alegria. E é isso que Deus faz na nossa vida até hoje. Ele coloca pessoas para alegrarem o nosso dia e a nossa vida. Pessoas que lembram a gente de que existe um Deus cuidador, um Deus Pai, que cuida e nos protege. Essa foi a experiência que eu mais gostei, foi ter conhecido a Bella. Gente, essa foi a história então do Alid na missão Tailândia, na visão dele, como foi. E é muito legal essas histórias porque, por mais que foi um período curtinho, vocês também podem já se preparar para fazerem uma missão curtinha também, que é muito mais fácil do que ficar um tempão fora, podem ir com a sua família. Então, que vocês já comecem a sonhar no coraçãozinho de vocês para serem missionários em curto prazo, para depois longo prazo. E é isso. Eu gostaria de fazer uma oração para terminar. Na verdade, eu gostaria de chamar você para orar. Tá bom. Você pode orar? Claro, posso sim. Tá bom. Vamos orar. Senhor nosso Deus, Pai amado, muito obrigado, Pai, porque a gente conseguiu refletir um pouco mais naquilo que o Senhor pede para nós, que é sermos missionários. E, Pai, eu peço que o Senhor continue me capacitando a Miss Julie também, para que a gente seja missionários aqui no NASP, e a cada aluno também que tenha essa vontade no coração, a cada professor, a cada pessoa do nosso colégio. Esse é o nosso pedido nesse momento e nosso agradecimento, em nome de Jesus. Amém. Amém. Valeu, pessoal. Até mais. Tchau, gente.